Vocês acham que é só o 6, gente, mas eu chego em casa e assisto o vídeo também, tá? O quê? Eu não posso ver nada. Você tem que assistir também, né, amor? Algumas, tem que prestar atenção na estrada, né? Não dá nem pra curtir a paisagem. Eu também não curto, não. Eu fico só olhando na estrada. Eu tô filmando só pra lá e tô aqui olhando. A gente é cagona? Não sou mesmo? Aqui, como que sobe ali? Não viu que todo mundo aqui tem trailer? Nós paramos lá. Amor, vai devagar. Vai devagar, amor, tá 60 por hora, amor. Vai ter descida, vai que o freio falha. Freio motor. Vai me xingar que o vidro tá sujo. Pra filmar, Zuel. Impercebido. Horrível, horrível a gravação. você nesse momento? Eu vou morar aqui, gente. Como fazer uma mulher não retrucar com um homem? Ah, traz quieto, ela no penhasco. Fica quieto que aqui eu tô longe da beirada, aqui eu já posso brigar lá, ó. Agora é que eles desceram. Vai descer? Parei de respirar por alguns minutos, voltei agora. Eu tinha parado de respirar alguns minutos. Olha lá. Ai, tô descendo, Jesus, amém. Agora vai ficar morrendo de medo que nós estamos descendo. Por isso que eu moro na praia. Abaixo do nível do mar. Amor, você mora abaixo do nível do mar. Ai, vamos ficar. Estudou geografia. Não tem nada. Lá em cima, gente do céu, muito castelo, né? Onde a gente vai tem castelo, né? Perto de Roma parece que tem mais ainda. Cada cidade tinha um castelo antes, né, também. Dá-lhe subir. Dá-lhe subir, descer, subir, descer. Tipo, é uma montanha-russa, a própria montanha-russa isso aqui. Aqui na Disney o quê? Montanha-russa de carro. Disney é pros fracos, isso aqui é Disney raiz. Então vai pra Disney raiz ou Disney Nutella? Disney raiz, ó. Ei, amor. Ei, Demi. Ela levou patada nas costas. É ponte, gente. É semáforo ali da vermelho? Semáforo? Lá, nós vamos passar em cima do rio. Nossa, passa um carro aqui só, mano. Tá, então. Tá verde, né? Meu Deus. Tá pra variar, tá reformando, né? Pera aí, filho. Gente, o Henrique, ele não sabe onde ele enfiou o negócio de abrir. Olha o que ele fez pra abrir o tendalino, gente. Ele é o MacGyver, esse cara. O MacGyver perdeu o macaco do carro. Usei o macaco do carro. Eu fui o tendalino, acho que eu esqueci. Deixa eu ver lugar. A ponta, amor. O que que você fez? Uma chave de fenda. Meu Deus. Agora a NASA vem. E olha. Pera aí. Esse pano pra pegar... Esse pano solto pra pegar quando... Vai voar junto com a sua avó? Quê? Olha lá, amor. Vai voar junto com a avó. Tá. Eu pensei usar isso pra pegar a bola da pano. Cai embaixo do tampão. Vai voar também, que ela vai? Cavalinho, tá, cavalinho. Olha, gente, que funcionou a Gambiation. Mas tá dando trabalho, amor? Não, tá dando pausando aí? Vai até. Vai aqui. Então vai aí. Olha lá, ó, tá vendo? Onde a bandeirinha que já foi? Ah! Já andou até Brasília, hein? Deixa na bandeira do Brasil. Brasil, lá. Como? Deu voa? Olha. Coisa mais linda. Yeah, yeah.